internautas da AltV. Estamos começando, estreando o programa Na Prancheta. É um programa que nós temos na rádio Mega Brasil Online faz um pouco mais de 2 anos e estamos estreando agora aqui na AltV. Eu sou o Vinícius Ribeiro, apresentador. Estou aqui com meu companheiro de bancada, Sérgio Bertarelli. E aí, Sérgio Bertarelli, tudo bem? Como vai, pessoal? Bom dia. Bom, temos muitas novidades aqui. Temos surf, temos Pan-Americano, Liga Mundial de Vôlei, futebol, bom e velho futebol. Vamos começar aqui com o torneio de surf, né? O WCT. Isso. Da África do que Sul. Que torneio, né? Esse final de semana. Exatamente. Tivemos aí a final interrompida por causa de um ataque de tubarão que aconteceu na final, entre Mick Fanning e Julian Wilson. E eles acabaram dividindo o título, né? Dividindo a segunda colocação. Por causa disso, nenhum dos dois ultrapassou o Adriano de Souza, que é líder do ranking mundial no momento. Então, eu vou mostrar aqui para vocês as principais ondas do torneio. Eu vou separar primeiro aqui uma onda do Kelly Slater, que ele tirou um 9.6, né? Coloca na tela aí pra gente, vamos ver se ela entra aqui. Entrou, coloca na tela pra gente. Kelly Slater, vamos ver. Só dar o play aqui. Ele pegou uma onda 9.6, essa onda foi no quinto round. Eu tô dando play, deu um probleminha aqui. Kelly Slater que foi, quando foi cancelado o torneio, ele foi lá, abraçou o Mick Fanning, né, porque tava muito abalado, e 11 vezes campeão do mundo. Você percebe que ali não é só, né, não é só o torneio em si que importa, né? Então, essa onda ele tirou contra o Gabriel Medina, né? Foi uma onda, você viu que ele dá um floater bem grande nessa onda, não tá rolando muito bem aqui, mas a gente vai, um probleminha técnico aqui no vídeo, deixa eu tirar essa onda, vamos voltar aqui para vamos falar pra da gente. Classificação da... Eu vou colocar a nossa classificação aqui. O Adriano de Souza, ele é líder do ranking, né? Ele tá com 32 mil pontos, 33.200 pontos, pode colocar na tela. O Mick Fanning em segundo lugar com 32.950, Julian Wilson 31.450, Felipe Toledo também brasileiro 29.200, né? Você vê que Mick Fanning e Julian Wilson acabaram dividindo o segundo lugar na África do Sul, porque por causa dessa quase tragédia, né? Porque o Mick Fanning ainda ele foi muito rápido em não ter... E eu tava assistindo, foi de manhã, então eu tava assistindo ao torneio. E você precisava ver o desespero do pessoal da ESPN no Brasil, que estavam passando a ESPN+, eles narrando o que aconteceu. Então, assim, foi muito triste de se ver, foi assustador, mas graças a Deus deu tudo certo e ele continuou. E agora vamos para o próximo torneio. Isso, e ele saiu chorando da água, ele ficou lá, deu uma entrevista, e quando ele saiu, e aí o pessoal foi falar com ele... foi uma coisa bem incomum de se acontecer, não me lembro a última vez. Todo mundo sabe que tem, né, tubarão na água, principalmente ali nas águas geladas da Austrália e da África do Sul, mas pela primeira vez a gente viu algo acontecer nesse sentido, tão claro assim. Temos ainda na classificação Owen Wright, australiano, ele está com 27.900, e vamos falar um pouco dos brasileiros, né? Ítalo Ferreira, estreante, debutante no WCT, com 19.700 pontos. O Igor Lidantas, em 13º, também debutante, 17.150 pontos. E Gabriel Medina, campeão do ano passado, está com 16.150 pontos em 15º lugar. Ele conseguiu uma quarta de final agora na África do Sul, ele foi muito bem, foi um dos melhores surfistas dessa etapa. Perdeu para o Slater, né? Ele perdeu para o Slater e realmente ele conseguiu se recuperar um pouco, ele estava quase fora da zona de classificação. A zona de classificação para o ano seguinte são os 22 primeiros surfistas do WCT, e os 5 e os 10 melhores do WQS, né? E a classificação do WQS no momento, temos um brasileiro na liderança também. Você vê que os brasileiros, essa Brazilian Storm está liderando tudo, né? Então, Alejo Muniz com 22.250 pontos, vocês podem ver aí na tela. Jeremy Flores, 16.400 pontos, né? O segundo lugar. Kai Belli, outro brasileiro, 15.300 pontos, ele conseguiu 2 primeiros lugares. Então, os brasileiros estão bem, temos ainda Alex Ribeiro, né? Você vê o Felipe Toledo em 13º lugar, que disputou só uma etapa, ganhou etapa lá na Califórnia.
Felipe Toledo que caiu de produção nos dois últimos torneios, né? Ficou em 13º e no principal e acabou, o que estava em primeiro acabou caindo para quarto. É, o Felipe Toledo, foi exatamente. Ele ganhou duas etapas esse ano, o Felipe Toledo, fez uma quarta de final, mas ainda teve três resultados ruins e acabou não conseguindo fazer uma... Para quem não acompanha o surf, depois do resultado final, o surfista ele pode eliminar duas das piores notas que você teve e aí essa é a média. Então, no caso, o Felipe Toledo, no terceiro evento, ele ficou em 25º, então ele pode eliminar esse. Até o momento, ele tem 2 13º que ele pode estar eliminando também. Exatamente. Até o final, né? São 11 etapas no total. E os brasileiros aí têm muita chance. Ainda temos o Miguel Pulpo também, o Alejo Muniz, que disputou essa etapa e acabou chegando também nas quartas de final, onde ele foi eliminado, né? Só um recado que a gente acaba até esquecendo. Se você gosta de surf, entre em contato com a gente pelo Twitter, @naprancheta. Tá, a gente pode estar tirando a sua dúvida, se você tiver alguma dúvida ou quiser comentar o que aconteceu esse final de semana, fica à vontade. A gente tem também o nosso e-mail, blognaprancheta@gmail.com, conversa com a gente também. A gente está no chat da AltV, então eu estou aqui, Sérgio Júnior, só entrar, escrever, tiver alguma dúvida, alguma coisa, a gente está aqui para responder. E também temos as hashtags webnatv, hashtag TV na internet e hashtag na prancheta também, se vocês quiserem falar com a gente, podem mandar essa hashtag e a gente lê ao vivo aqui para vocês, né? Então, eu queria mostrar também, aproveitar, se eu conseguir, se a técnica deixar, mostrar mais algumas ondas. Só antes de colocar na tela, falar da brincadeira que eles fizeram ontem, né? O Mick Fanny e Julian Wilson, depois do ataque de tubarão, eles brincaram dizendo que o tubarão era um tubarão brasileiro, né? Porque qualquer um dos dois que levasse a etapa conseguiria passar o Adriano de Souza e acabaram que ficaram os dois em segundo lugar. Então, claro, só fez essa brincadeira porque não aconteceu nada. Felipe Toledo escreveu logo de manhã, que ficou muito, muito assustado também. Por mais que são competidores, eles são amigos e tem o mesmo patrocinador. Então, eu não vejo como uma competição de um querendo acabar com o outro, como aconteceu no Pan-Americano, que a gente vai acabar falando daqui a pouquinho sobre isso também. Nas semifinais, o Kelly Slater e o Mick Fanny fizeram uma bateria espetacular, né? Eles foi 9 e tanto, o Mick Fanny fez um 9,63, o Kelly Slater fez um 9,43. Então foram baterias. Eu queria jogar na tela aqui a onda do Julian Wilson. Vamos colocar aqui, vamos ver se dá certo dessa vez. A gente selecionou, ó, essa onda do Julian Wilson, ele tirou um 9,5, essa onda foi no round 5, ó, você vê como qualidade, ele tenta pegar um tubo, mas acabou fechando, aí ele dá mais uma batida, aí ele sobe, dá mais uma, você vê o que ele espirra de água, né, isso conta bastante, ó, que legal, aí a onda de frente, né, você vê que ele corre bastante na onda, buscando, ele dá uma batida lá em cima, um floater lá no lip da onda, aí dá mais uma batida, Então, Julian Wilson é um surfista australiano, é um surfista jovem, que vem ganhando projeção nos últimos 3 anos, né, no surf mundial. É um grande rival do Gabriel Medina, dessa nova geração. E por incrível que pareça, né, ele ganhou, ano passado ele ganhou 3 vezes do Gabriel Medina, e o Gabriel Medina foi o campeão. Ele ganhou 3 vezes do Gabriel Medina, foi impressionante, né, a qualidade que ele tem. Ele surfava nas ondas de Nusa e Sunshine Coast, Sunshine Beach ali, que é perto de Brisbane, na Austrália. Então é um surfista de muita qualidade, que com certeza aí tem chance de ganhar um título. Agora vamos botar uma onda do Fanny, do Mick Fanny aqui, 9,57, vamos para a tela aí, é o Mick Fanny, 9,57, você vê, é um tricampeão mundial o Mick Fanny, você vê, ele dá um cutback ali, bem, bem fundo lá na onda, dá mais uma batida na junção. Quase pegou, né? Um tubo. Quase pegou um tubo. E, aliás, tubos nessa competição não acabou rolando nenhum, né? Porque as ondas estavam muito baixas, eu não entendi porque... Olha, você vê que ele ainda... Olha, ele conseguiu entrar, né? Só uma pontinha do tubo. Esse ano tá um ano bem atípico pro surf, porque praticamente todos os torneios teve atraso, 1, 2 dias. Teve torneio que, aliás, desde a final do ano passado, que as ondas parece que não estão colaborando. Você ficou uma semana esperando um dia bom de ondas. Vamos agora puxar de volta pra gente. E eu vou tentar colocar mais uma onda do Kelly Slater aqui. Vamos ver se dá certo aqui.
Ó, o Kelly Slater, essa onda dele, ele tirou um 9.0. Essa onda foi nas quartas de final contra o Gabriel Medina. E você vê, o Kelly Slater, 11 vezes campeão mundial. Não tem nem o que falar dele, uma qualidade ímpar do Kelly Slater. E ele vem muito bem nessa, não vem muito bem nessa temporada, mas também Tá em 40. sexto, não é? É, mas pro Kelly Slater, ele não vem fazendo É uma que ele boa tá com a prancha temporada. nova, é a prancha dele, ele ainda tá Exatamente, o Kelly Slater, mudando. ele próprio tá Tá shapeando as produzindo. pranchas dele. Ele tinha um contrato, mas acabou quebrando esse contrato e agora ele passou a shapear as próprias pranchas. Shapear é fabricar mesmo. Ó, você vê que ele pega um tubo, ó, quase um tubo, né? E aí cai, né? Se ele sai desse tubo, era um 10. Se ele sai desse tubo sem cair, era um 10, né? Então, ele foi muito bem, acabou perdendo a semifinal pro Mick Fanning, né? Mas realmente foi uma das melhores baterias da competição, o Kelly Slater e o Mick Fanning. Tivemos também a outra semifinal, Julian Wilson e Adrian Bunkham. Foi 16:40 para o Julian Wilson, a 15:20 para o Adrian Bunkham. Foi uma semifinal muito boa, valeu a pena, foi bem acirrada até os últimos momentos ali, tendo chance o Ace Bunkham de virar a etapa, né? Então, uma boa chance dele. Ele tinha uma boa chance de conseguir alguns pontos e não conseguiu, né, chegar nessa final. Acho que ele até deu graças a Deus de não ter ido para a final, né, com essa história do Tubarão. Temos mais uma onda do Slater aí. Vamos colocar na tela. Mais uma onda do Kelly Slater. Essa onda do Kelly Slater foi na semifinal, 9.43 contra o Mick Fanning. Depois eu vou mostrar a onda do Mick Fanning. Olha o tamanho do floater que ele dá, né? Ele dá um floater espetacular, depois dá uma batida, aí ele tenta pegar um mini tubo. Não conseguiu exatamente, né? Foi bem, Entrou um foi pouco, bem mas não raso esse tubo, suficiente, né? né? Não o suficiente. E essa onda foi muito boa. Você vê que ele dá duas batidas e acabou não conseguindo ganhar do Mick Fanning, realmente porque o Mick Fanning surfou muito, né? Então vou voltar aqui pra gente, vou tentar mostrar aqui a onda do Mick Fanning, que foi a última onda boa do torneio, já que a final não aconteceu. Então aí o Mick Fanning. Foi a única, né, onda da final. Não, essa não, essa foi na semi ainda, essa foi contra o Ah, tá. Kelly Slater, né? Você vê que o Mick Fanning, ele vem, dá duas batidas lá em cima, ele joga até o último lá em cima na onda, aí mais uma, ele dá um floater também, né? O floater é quando ele escorrega sobre o lip da onda ali, né, lá em cima, aí ele quase pegou um tubinho ali e saiu, e essa onda foi um 9.63 do Mick Fanning. Foi uma onda muito boa e realmente Mick Fanning tá surfando o fino, né? Tá surfando, tá com o surf Tá no querendo ser pé. campeão, né? Exatamente. Aí no Qualification Series, né, a divisão de acesso do surf mundial, a próxima etapa, depois da última etapa que teve no Japão, né, que foi o Luel Felipe que ganhou, a gente tem agora o VAS US Open, que ele acontece na Califórnia, dos dias 26 ao dia 2 de julho. Então essa semana já começa, brasileiros aí tendo muita chance de ser campeão. E logo no dia 4 de agosto já começa também o Maui and Sons, que é no Chile, na praia de El Gringo, no Chile. Então, Mas aí não é é WQS, WQS. WQS. Pelo WCT, deixa eu ver aqui, eu acho que eu abri também o Tahiti. WCT. A próxima etapa é, exatamente, a próxima etapa é do Tahiti. Lembrando que é uma das praias que o Gabriel Medina, atual campeão, é o que mais ele gosta de surfar. Ele se sente muito bem ali, ele já falou isso. O ano anterior também, ele foi muito bem nessas ondas, ia falar nessa pista. Ganhou, né? Ganhou, e ele ganhou ano passado de novo. Então, acho que foi o momento que o pessoal teve mais certeza que Gabriel Medina ia conseguir ser campeão. Porque depois, a qualidade que ele surfou no Tahiti o ano passado, falou assim, esse ano é dele. E a prova do Tahiti, né, Sérgio? É uma das mais tradicionais do surf. É É uma. até uma briga entre as duas ilhas, né? Quem tem a Isso. melhor onda, é bem E legal aí isso. são muitos tubos, aliás, são praticamente só tubos. Mas eu lembro o E ano muito passado, a perigosos, gente muito perigosos. conversou no ano passado na rádio sobre isso. Você falou o tipo da onda, que ela cai de um jeito diferente, ela cai pela esquerda em vez de pela direita. Isso, exatamente. Então é bom para quem. Essa onda é boa para quem surfa com o pé direito na frente, né? Com o pé esquerdo na frente. Com o pé, acho que o pé direito. Porque aí ele fica de frente para a onda, né? Tá, Ele entendi. fica de frente para a onda, né? Não, é esquerdo, porque.
Não importa. Não, porque aí eu em cima da prancha, como é que é? É, o pé esquerdo na frente, quando você vai pra esquerda, você fica de costas pra onda. E quando você tá com o pé direito, você fica de frente pra onda, você consegue visualizar melhor. Entendi. Né, como você vai fazer as manobras, pra pegar como o tubo. Então, quer dizer, o Gabriel Medina, que é goofy é quando você surfa com o pé esquerdo atrás. É, ele é o pateta, né? Em inglês, pateta. Ele acaba tendo um pouco mais de dificuldade, mesmo assim ele ganhou ano passado, ganhou na final do Kelly Slater. John Florence, na semifinal, ano passado, John Florence e Kelly Slater foi o melhor, realmente, uma das melhores baterias do ano, né? Falar um pouquinho, mudar de esporte aqui, falar um pouco da Liga Mundial de Vôlei. Vamos lá. É, a França, campeã, 3-0. Brasil desclassificado pelos Estados Unidos, porque acabou vencendo a França na sexta-feira. Isso, 3-1 para os Estados Unidos, o único resultado que poderia eliminar o Brasil. Direto. E com esse 3-1, o único placar que classificaria o Brasil era 25-14 ou menos, né, para os Estados Unidos. E aí ficava muito difícil, imagina, os Estados Unidos bater de 25. E a França, depois que passou do 15º ponto, já deu uma relaxada. E eu não acho que foi combinação de resultados. O que você acha? Também não, eu acho que o Brasil não levou a sério a competição. É normal ele ir para a final, mas eu acho que eles não entraram focados realmente para esse torneio. Lembrando que as finais foram no Rio de Janeiro, no Maracanãzinho, o que teoricamente eles estavam fazendo um teste para as Olimpíadas, só que o Maracanãzinho sequer foi reformado ainda, então nunca vi um teste num ginásio onde ainda não foi reformado. Coisas de Brasil, mas justíssima, afinal, a França campeã. A forma que ela venceu o Brasil já demonstrava que ela não veio para ser coadjuvante, ela veio para ser campeã. E o Brasil acabou ganhando de 3-1 da França, né? Perdeu de 3-1 da França, ganhou de 3-1 dos Estados Unidos, e aí os Estados Unidos ganhou de 3-1 da França. Nas semifinais, você chegou a acompanhar as semifinais? Não, só via... Semifinais, Polônia 3-2, perdeu para a França, apertadíssimo o jogo, foi duríssimo para ambas as equipes, né? A França passou com muita dificuldade pela Polônia, e Sérvia e Estados Unidos, o mesmo placar. 3-2 para os Estados Unidos, para a Sérvia, no caso. Final, França e Sérvia na final. E aí, a final e terceiro lugar, a França ganhou de 3-0 da Sérvia e os Estados Unidos ganhou de 3-0 da Polônia. Né? Que engraçado isso, né? Lembrando que o grupo do Brasil era o grupo mais forte. Quando era Brasil, França e Estados Unidos. O grupo era bem mais forte. Só que é muito difícil você ver o Brasil sendo eliminado da Liga Mundial. É igual você ver a Rússia, por exemplo, ficar em último lugar na Liga Mundial e ser rebaixado. Nunca, há 10 anos atrás, era Brasil, Itália e Rússia, eram as três maiores seleções. Então, é interessante por um lado, porque você acaba vendo que outros times estão melhorando a sua parte técnica, a sua parte física, estão começando a jogar de igual para igual. Então, essas soberania, vamos dizer assim, do Brasil, dessas três equipes, não existe mais. O Brasil ainda é o último dos moicanos, porque Itália e Rússia já decaíram bastante, mas, se não me engano, nas últimas Olimpíadas, Brasil e Itália fizeram um jogo 3-2, fenomenal, seleção masculina, não sei se você lembra. Claro. Um jogaço, mas você já percebe que a Itália já decaiu bastante no vôlei, e o Brasil está começando porque não tem renovação. Não, na verdade, mesmo o Bernardinho tentando fazer isso, mandando uma seleção mais jovem para o Pan-Americano. Não, e eu acho que é um momento da seleção brasileira ser um momento de transição, né? Grandes jogadores se aposentaram, Gustavo, Giba, enfim. Concordo, vários... O problema é fazer isso agora, na pressa de começar umas Olimpíadas. Mas é difícil, mas a renovação, porque calhou das idades, né? 2013, 2014. Deveria. Realmente o Brasil já deveria ter pensado um pouco mais... Mais pra frente. Exatamente, pensando lá atrás. E o que eu destaco aqui de positivo, né, dessa Liga Mundial, é que mesmo sem o Brasil, acabou que o Maracanãzinho ficou lotado, né? Então, foi uma... Foi dado bastante ingressos, o que é normal e natural, isso acontece sempre. Então, a gente acaba... Os patrocinadores acabam dando para os seus funcionários, seja Banco do Brasil, Mizuno e outras empresas, eles acabam dando alguns ingressos, mas bastante gente comprou e realmente estava cheio. Cheio, cheio. E no final, a torcida brasileira inteira torcendo para a Sérvia, né? Que engraçado, né? Porque só porque a França eliminou o Brasil... Mas essa mania de brasileiro de achar que todo esporte é igual ao futebol. Você tem que, se você está torcendo a favor de um, você está torcendo contra o outro. Não necessariamente deve ser assim. É compreensível, mas
A brasileiro tem que eliminar essa mentalidade de torcer igual futebol para tudo. E não é assim que funciona. É, vamos falar um pouco do campeonato, do torneio pan-americano, né? Vamos lá. Antes de falar do pan-americano, posso falar rapidinho da Copa Davis? Claro, claro, fica à vontade. Esse final de semana a gente teve as finais, as quartas de finais da Copa Davis. Então a gente teve quatro jogos da chave principal. Então a gente teve França e Grã-Bretanha, não é Inglaterra, é Grã-Bretanha. Austrália e Cazaquistão, Argentina e Sérvia e Canadá e Bélgica. Então a gente teve 3-1 para a Grã-Bretanha contra a França, não quiseram jogar a última partida. 3-2, a Austrália acabou vencendo o Cazaquistão, uma ótima notícia, porque finalmente a Austrália voltou a ter bons tenistas. A gente estava com falta, o último grande, o D'Artagnan, vamos dizer assim, o último mosqueteiro, era o Leighton Hewitt, que a gente conversou no programa semana passada. A última final de Grand Slam do Leighton Hewitt foi em 2004, em Wimbledon, ou na Austrália da Austrália, não estou lembrado nesse momento. A Argentina venceu a Sérvia 4-1, e o Canadá perdeu para a Bélgica de 5-0. Os dois enfrentamentos mais importantes foi da Grã-Bretanha com a França, então a gente teve o Ward, perdeu para o Gilles Simon, mas o Andy Murray, os irmãos Murray depois na duplas, e o Andy Murray acabou vencendo seus três jogos. Aí o Ward acabou não precisando enfrentar o Tsonga. E o outro jogo que eu achei interessantíssimo foi o Canadá perder para a Bélgica. Tanto é que o Canadá ele tem mais jogadores no top 50 do que a própria Bélgica. E a Bélgica acabou atropelando 5-0 e não deu nem satisfação. Argentina e Sérvia. O Djokovic não jogou, então perde muito da sua qualidade. Quem jogou lá da Sérvia foi o Krajinovic e o Trojkovic. Eles dois acabaram perdendo. E algum motivo pelo Djokovic não ter jogado? Cansado, descansar. E eu acabei esquecendo aqui de mostrar o ataque de tubarão, o Mick Fanny, né? Conseguiu? Então eu consegui o vídeo aqui, vamos colocar ele na tela? Pra gente mostrar aqui o ataque de tubarão? Seria legal se tivesse com a narração do cara da ESPN. Tá aqui, ó, o Mick Fanny tava lá, ó, você vê, ó. Tubarão. O Mick Fanny disse que ele pegou no leash, né? O leash é aquela cordinha que o surfista prende no pé. E ele atacou por um lado, o Mick Fanny falou que ele sentiu alguma coisa, ele se debateu, aí disse que o tubarão foi pelo outro lado. Aí você vê que a equipe de resgate já chega e ele já sai nadando sem prancha, sem nada, né? Já chega o pessoal. Aí tocou o sino, né? Tocou uma sirene, né? Pra dizer. Aí o Julian Wilson já também, já foram buscar o Julian Wilson rapidamente. E aí o Mick Fanny já deu uma entrevista falando, né, da situação. Ele nunca tinha passado por uma situação dessa. Devia surfar em Recife, eles podiam ir para Recife. É, Recife tá com bastante... voltar aqui pro estúdio. Então foi realmente... Ontem passou até no Fantástico. Passou no Esporte Espetacular. O biólogo comentou que o tubarão, pelas medidas, não sei como ele conseguiu ter essa noção, mas... Falou que tem em torno de 2 metros, 2,5 metros, ainda é um filhote. Não, foi uma sorte do Mick Fanny, porque... E porque esses filhotes, eles ainda não comem mamíferos, eles só comem peixes. Então, ele teve uma sorte, vamos dizer assim. Bom, Pan-Americano, falar rapidinho aqui do Pan-Americano. Tivemos aqui o Brasil, temos o quadro de medalhas, né? O Brasil com 30 medalhas de ouro, 28 de prata, 41 de bronze, 99 medalhas no total até o momento. Estados Unidos lidera com 59 de ouro, e o Canadá em segundo com 54 de ouro, né? Em quarto lugar temos Cuba, que está bem atrás do Brasil. Colômbia, desculpa, com 24 Colômbia. Medalhas. Falando em Cuba, lembrando que o pugilismo ainda não começou. Não, tudo bem. Então, mas o Brasil ainda tem os vôlei de praia, tem o futebol feminino, masculino, essa, né? Essa categoria de boxe é... Tem um monte, né? Tem um monte. E assim, só para dar um destaque, os ouros que o Brasil levou, o Brasil teve 5 ouros no judô, sendo um feminino e 4 masculinos, né? Tivemos 3 ouros na canoagem, sendo 2 masculinos e 1 feminino. Tivemos patinação artística masculina. Tiro, tivemos 3 ouros no tiro. É uma boa prévia para o que pode vir para as Olimpíadas. Claro que as Olimpíadas entram muitos outros países, enfim. Por exemplo, na ginástica tem os países lá, Rússia, enfim, Ucrânia, Romênia. Bulgária. E a gente pode não ir tão bem. Mas é uma boa, né? Então, 3 no tiro, sendo pistola de ar, pistola de 50 metros e carabina deitada. Tivemos ginástica artística em argolas com Arthur Zanetti. Levantamento de peso. Natação, tivemos... medalhas, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 medalhas na natação, né?
inclusive o Thiago Pereira, né? Thiago Pereira, não é isso? Thiago Pereira conseguiu assumir a primeira colocação, o recorde de medalhas em Pan-Americanos. Tem 23 medalhas, passou o cubano. Era um cubano que tinha, eu não lembro agora qual a modalidade dele, mas ele ganhou 21 medalhas e agora o Thiago Pereira tem 23 medalhas de ouro, medalhas no geral. No geral. E faltam duas medalhas de ouro para o Thiago Pereira assumir a primeira colocação também em medalhas de ouro. Né? Ele tá com, se eu não me engano, ele está com 16 e o primeiro tem 18 medalhas de ouro. Ele empataria, exatamente. E aí no desempate ele teria mais medalhas. Ainda tivemos ouro na vela, feminino, RSX e masculino também, no mesmo. Tivemos pentatlo moderno feminino, a Yane Marques. Tivemos ginástica rítmica, o conjunto, né, com fitas. Ginástica rítmica, o conjunto geral, luta livre. Cara, o Brasil, bastante coisa. Lembrando que uma das grandes promessas do Brasil, também é na parte de tiro, mas é de arco e flecha, né? O Campineiro, que acho que tem 16 anos, 17 anos, ele acabou não chegando nas finais. Mas isso não quer dizer que a gente não confia nele para as Olimpíadas. Existem poucos torneios, ele participa de poucos torneios, pela falta de patrocínio que existe. Então, mas a gente tem muita fé nele, ele é um menino ainda. Tivemos medalhas ainda, o que eu chamo a atenção, saltos ornamentais, medalha de prata, Ingrid Oliveira, e sincronizado também. Saltos ornamentais, plataforma de 10 metros sincronizado, Ingrid Oliveira e Giovanna Pedroso. Legal, né? O Brasil voltar até uma medalha dos saltos ornamentais. Tivemos patinação artística, tivemos hipismo também com uma medalha de prata. A canoagem, o Brasil ganhou muita coisa. Bastante coisa, só que infelizmente badminton. Dessas canoagens, pelo tempo, nada indica que possam conseguir alguma coisa melhor nas Olimpíadas nesse momento. Nos ouros, o grande destaque é para Joyce Silva, né, que ela ganhou na luta livre até 58 quilos, foi a primeira medalha de ouro no Pan-Americano de uma mulher brasileira, né, em luta. Então, o destaque para ela foi realmente... Você ficou sabendo da polêmica que teve na vela? Não. Brigas entre brasileiros e argentinos. Teve um argentino, ele tá acusando o velejador brasileiro de ter deixado o mexicano passar, e o mexicano passando acabou ficando em primeiro, e o brasileiro ficou em segundo, e o argentino em terceiro, como falou, várias coisas, tanto é que a entrega das medalhas demorou quase 48 horas para acontecer, porque eles estavam revendo a situação. O argentino alegou que o velejador brasileiro é amigo do mexicano, e o mexicano vai velejar com ele em Búzios sempre, por isso que ele acabou deixando o mexicano passar. Acho isso uma bobagem. Eu entendo que se você está na frente, você quer ser campeão, você quer ganhar sua medalha, mas essa ideia de que os jogos são para confraternização, isso foi em 1800 e pouco, porque hoje em dia o pessoal quer medalha, o patrocinador quer medalha, e se você ganha uma medalha de ouro, você ganha mais dinheiro, basicamente é assim que funciona hoje. Então não se iludam com as Olimpíadas, porque na hora que vale o ouro mesmo, ninguém quer pensar na... Dificilmente alguém pensa na amizade do com o próximo. Com certeza. Esse tipo de coisa. Nos esportes coletivos, né, o Brasil, no basquete feminino, vai disputar o bronze contra a Cuba. Aliás, tomou uma surra ontem do Canadá. Nossa, foi 91 a... Nossa, foi... Tava, mas o Brasil tava muito pontos, mal. Gente. Tava muito mal. Perdeu por 6 pontos para os Estados Unidos. Mas lembrando que o nosso basquete está definhando, principalmente o basquete... Basquete feminino. E se você perceber, quem passa a ouvir o programa vê que eu falo bastante de basquete e eu fico revoltado com muita coisa que está acontecendo, principalmente com a CBB, não com a Liga, porque a nossa Liga, a NBB, está indo muito bem, mas a CBB está cada vez pior aí, acabando com o nosso basquete. O basquete masculino começa terça-feira, amanhã. Brasil no grupo 1 com Estados Unidos, Venezuela e Porto Rico. O Brasil tem grande chance de avançar. Tem. Né? Em Pode segundo ser lugar, não tem problema. O mais perigoso aí é o Porto Rico. No futebol feminino, semifinais, o Brasil pega o México na quarta-feira. Futebol feminino, o Brasil também tem grande chance de medalha. Masculino também. Futebol masculino vai fazer hoje contra o Panamá o último jogo da primeira fase, provavelmente vai ficar em primeiro do grupo também. Né? Vai fazer hoje, no final da tarde, se eu não me engano. Handball feminino, o Brasil fecha a primeira fase hoje às 14h30, aí quem quiser acompanhar às 14h30, contra o México para decidir quem avança em primeiro lugar. Né? Os dois já estão classificados. No handball masculino, o Brasil lidera o grupo A e joga a última rodada contra a República Dominicana. No vôlei masculino, o Brasil perdeu para Cuba por 3-2.
e enfrenta agora a Argentina, que é o jogo final da fase. O Brasil pode ficar fora, mas a probabilidade é que avance, porque o primeiro passa direto para as semifinais e o segundo e o terceiro vão para as quartas de finais fazer. Então, provavelmente o Brasil deve passar. Só um detalhe para o negócio de futebol. Brasil e Panamá provavelmente vão estar passando e Paraguai e México vão estar indo para a segunda fase. Essas vão ser as semifinais. Então provavelmente vai ser Brasil contra México e Panamá contra Paraguai. Aí a final vai ser entre um desses quatro. No vôlei feminino, o Brasil enfrenta os Estados Unidos, né? Precisa de um 3-0 para avançar em primeiro lugar, mas a classificação está garantida no vôlei feminino, Mas o né? Brasil não tinha perdido? Não, Brasil feminino não. Feminino, o Brasil ganhou as duas partidas, mas precisa de um 3-0. Só fica fora assim com um desastre. Precisa um desastre. Aí poderia ficar fora se o outro jogo for 3-0. Não lembro agora quem está no grupo, mas se for 3-0 e o Brasil tomar uma lavada dos Estados Unidos assim de muitos pontos. Mas mesmo assim é muito difícil do Brasil ficar fora pelo saldo de sets e tudo. Então, muito difícil. E o destaque é que o Brasil feminino, os dois, né, o masculino e o feminino no vôlei, os dois times foram divididos, né? Então, assim, o masculino foi a equipe inteira principal e reservas para a Liga Mundial aqui no Brasil. E mandou um time C praticamente lá pro É um pessoal Pan-Americano. de 20 anos, 19 anos, Exatamente. para E poder já a jogar. equipe feminina, o José Roberto Guimarães fez uma divisão, né? Então ele levou metade do grupo principal para pro Grand Prix e metade do grupo principal para o Pan-Americano. Então deixou, mesclou bastante. E mesmo assim, no Grand Prix, o Brasil conseguiu 9 jogos, 9 vitórias. Tá na fase final do Grand Prix, né? Onde jogam 5 equipes. O Brasil estreia contra a China dia 22, agora, nessa semana, quarta-feira. E a fase final acontece nos Estados Unidos, na cidade de Omaha. Né? Omaha, Omaha, é isso? Nebraska. Omaha, exatamente, Nebraska. E serão 5 jogos, a equipe melhor colocada é campeã. Não tem final, semifinal. Quem for melhor colocada desses 5 jogos aí que cada um vai fazer, são 6 seleções, vai ser declarado campeão. Então, Então. legal, o Brasil indo muito bem. A gente queria chamar um rápido intervalo agora para voltar no segundo bloco, onde a gente vai falar bastante de futebol, e a gente volta já. Sim, meus amigos, muito prazer. Sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. Você já ouviu falar na lei de zoneamento? Ela está em discussão na Câmara de Vereadores e existe para planejar melhor a nossa cidade. Definindo como vai ficar a sua rua, o seu quarteirão, o seu bairro, dizendo onde pode ter comércio, moradia, emprego ou áreas verdes. Quer saber mais? Acesse o nosso portal. Participe, uma cidade melhor também passa pelas suas mãos. Sou João Carlos Bogdan e apresento aqui na UTV toda segunda-feira, a partir das 14 horas, o programa Saludes, com o apoio da Quantum Bio. Falamos das medicinas ancestrais, como a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também de medicina quântica, biorressonância, biofísica, para a qualidade de vida e saúde. Venha com a gente toda segunda, às 14 horas, aqui na UTV.
Quando uma criança desenvolve seu potencial, as portas do mundo se abrem para ela. As possibilidades são infinitas e ela começa a construir o mundo em que quer viver. Ela aprende que pode transformar vidas, começando pela própria. E acreditar que o impossível é possível. Cada criança na escola é um potencial a ser descoberto. Potencial de realizar sonhos, não importa o tamanho. É hora de despertar o potencial das novas gerações. As crianças são o futuro. A educação é o presente. Estamos de volta aqui com o programa Na Prancheta. Sérgio Bertarelli, vamos falar um pouco aqui agora sobre futebol, né? Olá, todo futebol. Mundo está esperando. Lembrando, você que quer comentar, está assistindo a gente, quer mandar uma pergunta, um comentário, quer... Mandar no Twitter. Pode ser o Twitter. Cornetar, quer cornetar, a gente pode cornetar. Pode cornetar. É hashtag TV da Web ou hashtag Na Prancheta. E temos também o Twitter, né? Twitter. A gente está no arroba blog Na Prancheta, é o nosso Twitter. Com hashtag você pode usar o Na Prancheta. Você pode usar o da TV. TV da internet. TV da internet. Que é hashtag. Quer cornetar, pode cornetar. Quer patrocinar, pode patrocinar. Quer dar dinheiro pra gente, fica à vontade. Estamos aqui pra isso. Exatamente. Bom, falar aqui primeiro de Copa Libertadores da América. Semana passada tivemos aí os jogos de ida, né? River Plate ganhou de 2-0 do Guarani do Paraguai. E foi isso, o jogo foi na Argentina, né? Então o River leva uma boa vantagem, principalmente por não ter sofrido gol em casa. E no segundo jogo, o Internacional e Tigres, 2-1 para o Internacional. Internacional que já leva uma vantagem, mas não tão boa assim, então, porque tomou esse gol. O que aconteceu? O Internacional, até os 10 minutos, ele estava dominando. Fez 2-0. 15, vai até os 15. Muito bem. Só que, depois que tomou o gol, parece que esqueceu de jogar bola. E ficou um jogo chato, modorrento, ruim demais de se assistir. O segundo tempo eu achei muito ruim. E não sei o que aconteceu com o Inter. O Inter poderia ter feito 4-0 facilmente. E simplesmente não sei por que ele não fez. O que aconteceu foi o seguinte. O Inter só conseguiu a vitória por causa do goleiro, né? Goleiro Alisson, né? O goleiro do Internacional. Alisson Muriel? Não, Alisson. E o goleiro Alisson do Internacional conseguiu fazer grandes defesas, né? Salvou umas 3 bolas do Tigres. Tudo bem que pro outro lado também teve, né? O goleiro do Tigres também salvou. Eu acho que o destaque negativo da partida, apesar de tudo, tudo bem, teve os lances e tal, teve até umas pancadas pra cá, umas pancadas pra lá e tudo, mas foi a torcida do Inter com o Rafael Sobis. Mas é normal. Não, né? Mas eu acho que assim, é normal entre aspas. Se fosse, por exemplo, o Rafael Sobis jogando no Grêmio. Né, ou jogando no São Paulo, ou jogando no Corinthians, enfim, tudo bem, que nem o Nilmar, né, que jogou no Corinthians contra o Inter, tudo bem, eu até entenderia. Agora o cara que ganhou 2 Libertadores pro Internacional, o cara que é ídolo, um dos maiores ídolos da história do clube, pô, ele tá jogando no Tigres, lá no México, entendeu? Já tá do meio, já tá pro final da carreira dele. Poxa, vamos tratar o cara com mais respeito. Lá na Europa, você vê quando um cara vai enfrentar um cara que é ídolo, assim, ele vai enfrentar um time, o antigo time dele, os caras aplaudem, vão com camisa. Mas é muito raro eles fazerem isso lá também. O cara tem que ter muita identificação com o clube, ter feito 10 anos de jogos ali, jogado 10 anos. Mas o que é mais do que o Rafael Sobis fez no Inter? Né, 2 Libertadores, um Mundial, Sim, ok, eu concordo com você, mas mesmo assim eu achei meio difícil.
Precisa vaiar o cara, pelo menos assim, pô, aplaude. Pô, eu lembro, vaiado, sabe o que eu lembro? Uma coisa que eu lembro muito legal? A primeira vez que o Muricy foi enfrentar o São Paulo, quando ele saiu depois dos três títulos, a torcida cantou o nome dele. Né? Tinha outro técnico ali, a torcida cantou o nome dele. Uma coisa que eu me lembro, inclusive eu tava no Pacaembu quando foi Corinthians e Flamengo, que o Casão acabou entrando, né? Ele já voltou da Itália e foi jogar no Flamengo, e a torcida do Corinthians gritando que o Casagrande era do Corinthians. Desestabilizou ele de uma forma que ele pediu para ser substituído, e eu li o livro dele, e ele entrou no vestiário, no túnel do vestiário ele começou a chorar. Porque ele não imaginava, ele achava que ele ia ser xingado, humilhado, a galera ia... E aí pra ele tá ótimo, né? É, pra ele tá ótimo. Ele, exatamente, dele. Exatamente. Só que a torcida acabou cantando o nome dele, enaltecendo... Bom, e acabou que o gol do Tigres... Mas eu entendo que é compreensível isso pra torcida do Inter, porque tá jogando contra e pode tirar um tricampeonato do Inter. Não, eu acho que foi até um combustível pra ele, porque tanto que o segundo gol, aliás, o gol do Tigres, saiu do pé dele, né? Ele fez o cruzamento pro gol e deu passe pra outra chance que o rapaz perdeu lá cara a cara com o goleiro. Mas eu achei o jogo bem fraquinho. É, não, o jogo não foi muito bom, não. Mas eu assisti praticamente o jogo inteiro. Então, terça-feira, às 9 horas da noite, como você falou, vai ter Guarani e River. É, lá no Paraguai. No Paraguai, é pela Fox Sports ou pela Sport TV. Sport TV, assistir. E na quarta-feira, no México, Tigres Internacional, vai ser à tarde no México, mas no Brasil vai ser 10 horas da noite, também pela Fox e pela Sport TV, quem tiver que, Globo. É, no Rio Grande do Sul, exatamente, aqui vai, quem que vai passar o jogo? Vai ser a Copa do Brasil. Então, mas vai ser a Copa do Brasil, vai passar quem? Porque Sport Santos. Sport, Santos e Sport, né? Sport, é. Santos e Sport. Bom, vai falando de Copa do Brasil, então, aproveitando, tivemos alguns confrontos definidos, estamos na terceira fase da Copa do Brasil, né? E após essa fase nas oitavas de final, os confrontos serão feitos por sorteio. Isso. Sorteio que provavelmente será na semana que vem. O sorteio da CBF provavelmente será na semana que vem, ainda não tem uma data definida. Os últimos jogos vão ser na quarta-feira agora. Né? Os últimos, exatamente. Palmeiras classificou em cima do Asa a duras penas. Aí os resultados na tela. Palmeiras e Asa foi 0-0 o primeiro jogo em Palmeiras, né? Lá na Arena, lá na Allianz Parque. É porque aqui a gente fala, né? Aqui pode falar, aqui não pode tem falar. Problema nenhum. E o Palmeiras ganhou de 1-0, o jogo foi em Londrina. Foi um jogo que o Asa vendeu o mando, claro, é importantíssimo. Quem escolheu o lugar onde o Asa ia jogar foi o presidente Paulo Nobre. Falou, não, vamos jogar em Londrina porque sabia que tinha uma torcida. Com certeza, e era uma renda importante pro Londrina, claro, pro Asa. Enfim. Vai alimentar eles o restante do ano. Com certeza. Tinha os Figueirense e Botafogo. O Figueirense eliminou o Botafogo, empatou o primeiro jogo em casa 2-2. E perdeu o segundo, e o Botafogo perdeu em casa por 1-0 pro Figueirense. O Botafogo está fora. Caiu o técnico do Botafogo, né? Era o René Simões, caiu. Infelizmente, estava fazendo um bom trabalho, mas no futebol parece que as coisas não andam. Exatamente. A mentalidade aqui não anda. Tivemos também Sport e Santos, foi 2-1 pro Sport, mas isso lá atrás, né? Dia 20/5. E agora o jogo de volta. Eu acho que essa parada é estranha demais, né? Sabe que dois meses para você fazer o jogo de volta? Sabe o que é engraçado, entre aspas, nessa chave? Um dos dois, quem perder, vai para a Sul-Americana. Oh, então não é de todo mal. E o pior, os dois querem ir para a Sul-Americana. Ixi Maria, então vai complicar, hein? Vai ser complicado. Vai ser um jogo de quem quer, quem consegue perder mais, exatamente, né? Exatamente, porque eu acho que para o esporte é muito mais interessante ele ir para a Sul-Americana para poder fazer a... Participar de um torneio internacional, é legal isso. Então eu acho que vale muito mais a pena pro esporte do que pro Santos. Porém, o Santos tá com um time tão ruim que se ele ficar na Copa do Brasil, ele vai ser eliminado na próxima, independente de com quem certeza, ele for. Eu também acho. A não ser que dê muita sorte, enfim, no sorteio. Flamengo e Náutico, foi 1-1 o primeiro jogo no Maracanã. Isso. E o segundo jogo na Arena Pernambuco, 2-0 pro Flamengo. O Flamengo acabou eliminando o Náutico. Foi uma pena, assim, é legal pena. Ver. Agora, dependendo dos resultados, o Náutico pode entrar na Sul-Americana também. Ituano e Goiás. O Goiás acabou perdendo de 3-1 pro Ituano, o jogo de ida foi 2-0. Então o não, Goiás. Foi o contrário, o Ituano venceu 2-0. Isso, exatamente. E o na Goiás volta, ganhou de 3-1. Mas foi desclassificado. Foi desclassificado pelo gol fora, né? Coritiba e Ponte Preta que decidem agora na quarta-feira. Coritiba ganhou o primeiro jogo de 2-1. O que aconteceu com a Ponte Preta, hein? Perdeu o Renato Cajá, não tem esse fôlego todo e não tem elenco, né?
Então é normal, que nem o esporte também. É um, não tem elenco para sustentar. Ah, eu acho que tem. Eu acho que o esporte tem. Talvez, vamos ver. Porque o esporte pegou refúgio de todo mundo, né? Para jogar e tá dando resultado. O esporte tá fazendo uma ótima campanha. Se não é candidato ao rebaixamento, que já é um bom negócio pro esporte. Então tá ali brigando na zona. Eu acho que não aguenta até o meio de segundo turno. O esporte já vai estar lá no meio da tabela. Décimo, décimo primeiro. Eu acredito que seja isso. Posso estar enganado. Podem me cobrar depois. Tá. Né? Tivemos aqui Vasco e América de Natal. O Vasco, apesar do 3-1, foi a duras penas o jogo do Vasco. Jogou muito mal, né? O Vasco. E então agora jogo de volta. Provavelmente o Vasco deve passar. Também né? Acho. É, tivemos aqui Ceará e Tupi, foi 0-0 o primeiro jogo. Estou torcendo pro Tupi, desculpa o pessoal do Ceará, mas eu acho muito legal você ver o Tupi nas oitavas de final de uma Copa do Brasil. Com certeza. É muito legal isso, vale a pena. Anima a cidade um pouco, até porque o Tupi não fez um bom campeonato mineiro, saiu nas oitavas de final, mas é interessante o Tupi. Tivemos também Grêmio e Criciúma, o Grêmio perdeu em casa de 1-0 do Criciúma. Lembrando que teve a falha do juiz, do árbitro. Era pro Grêmio ter ao menos empatado esse jogo. E Criciúma jogou muito bem. Mas fez jogou o que tinha sido proposto. E o Grêmio pode ficar fora, né? Pode ficar fora. O Grêmio corre sério risco de ficar fora, porque o Criciúma tem uma defesa bem sólida. Só que daí o Grêmio vai pra Sul-Americana. Tá bem na Série B, né, o Criciúma. É, tá muito bem. Então, o Grêmio iria pra Sul-Americana, tiraria Sport ou Santos, talvez, né? Não, eu acho que o Sport, no caso do Sport, não. Nem o Sport ou Santos não tiraria, mas... Parece que se o Palmeiras perdesse, se classificasse, o Grêmio tiraria o Palmeiras se ele perder. Temos também Paysandu, que deu um sapeca iaiá no Bahia, 3-0 fora o Bahia. Bandeirão, né? Mas tudo bem. E a volta agora, o Paysandu fizer um gol, o Bahia precisa fazer 5. Então, foi um resultado péssimo pro Bahia. O Bahia tá fazendo uma campanha medíocre na Série B também. Não dá pra entender, né? Realmente. Como um clube muda de gestão em 2 anos. Impressionante. E o Bahia tava vindo bem, né? Tava. Não em questão esportiva, mas também em questão de gestão. Exatamente, exatamente. Aí o ano passado, quando desceu do brasileiro, despencou de vez. Bom, de novo, né? Você puxa e eu falo. O Campeonato Brasileiro... Vamos lá. Puxa os resultados aí. Flamengo e Grêmio, 1-0 pro Flamengo. O jogo foi em Flamengo, no Maracanã, né? A gente gosta de falar... Foi um bom jogo, hein? Foi um bom jogo. Foi um bom jogo. O Guerreiro acabou fazendo o gol, mas deram uma estatística totalmente estúpida, ao meu ver, porque o Guerreiro jogou 3 jogos e ele fez 3 gols. E, nossa, você tem um jogo por parte... Gente, foram só 3 jogos. Bateu em bêbado. Tirando o Grêmio, que realmente é um jogo de importância, venceu do Internacional, 2-1, mas o Internacional estava com o terceiro time. Teve, acho que, exatamente. Só um titular. E um titular que estava ia jogar Libertadores. E venceu o Náutico. Que Náutico, desculpa, não é nada. Bom, falando no Inter, o Inter 2-1 no Goiás. 2-1 no deu Goiás, uma recuperada agora. Ele dá uma subida na tabela. Isso, foi para décimo lugar. Chegou com 19 pontos. O Inter ganhou do Goiás. E deixa o Goiás naquela situação que só não entra na zona de rebaixamento. Vocês podem ver aí. Goiás só não entra na zona de rebaixamento porque os outros são muito mais incompetentes. Porque o Santos fez o favor de ser mais incompetente. O Santos nos últimos 5 jogos perdeu 4. Né? Então o Santos não vem fazendo um bom negócio. O Corinthians ganhou do Atlético Mineiro de 1-0 e realmente deu mais emoção pro campeonato. Deu. Foi um jogo de 6 pontos, assim como foi o jogo contra o Atlético Paranaense. Foi um jogo de 3 pontos, de 6 pontos, acabou também vencendo o Atlético Mineiro. Só que a qualidade do time do Atlético é muito superior nesse momento. Eles estão jogando muito. O Walter, no segundo tempo só deu Atlético. Exatamente, o Walter pegou tudo. Tudo e mais um pouco. Ele fez uma defesa a lá, Rogério Ceni de Manchester. Em vez de a bola ir para frente, a bola subiu. Eu fiquei desesperado. Falei, meu Deus, o que vai acontecer agora? Mas foi muito legal, foi muito divertido o jogo. Mas o Corinthians deu mais ânimo pro campeonato ainda, melhor, né? Melhor defesa contra o melhor ataque. O Vince Lombardi, para quem acompanha futebol americano, ele fala o seguinte: ataque ganha jogo, defesa ganha campeonato. Então eu tô me segurando nisso, eu realmente acredito que defesa ganha campeonato. São Paulo, tricampeão São Paulo brasileiro, tinha a melhor defesa também. Que defesa realmente ganha campeonato. O Corinthians em 2011, quando foi campeão, também tinha uma das melhores defesas. E Tite faz o que sabe fazer de melhor. Com certeza, quer defender. Time compacto. Exatamente.
Atlético Paranaense 1-0 na Chapecoense. Finalmente o Atlético Paranaense, depois de 3 derrotas, conseguiu uma vitória, né? E o Atlético Paranaense era pra ter feito 2-0 esse jogo, mas o cara consegue errar uma bola sozinho, sem goleiro. É, impressionante. E um bate-rebate ali na área, foi impressionante. E esse foi o jogo das 11 horas do domingo, que é o jogo que os jogos que dão dano maior público, né? Pro campeonato. Média, o jogo dano de 26 mil pessoas. O jogo que tá fazendo muito sucesso, esse jogo das 11 horas da manhã, tanto teve em público como em televisão. Do Atlético Paranaense esse jogo. Exatamente. E foi realmente esse jogo das 11 horas. Tá surpreendendo a todos, é um jogo excelente. Né? O Atlético Paranaense, que tinha dado uma caída, passou a vencer. Então, dos últimos 5 jogos, ele só tinha vencido 2 e conseguiu vencer. Conseguiu vencer agora, exatamente. E subiu para o 8º lugar, está com 22 pontos agora. 7 vitórias, 6 derrotas, 1 empate. Não empata, Atlético Paranaense. E Chapecoense também, não empata, né? Chapecoense, 6 vitórias, 1 empate, 7 derrotas. A Chapecoense que faz uma excelente campanha. Né, está com 19 pontos, nono lugar. Na frente do Internacional pelo saldo. Né? Na frente do Cruzeiro. Na frente, né? Né? Cruzeiro. Às 4 horas da tarde teve clássico Palmeiras e Santos. Palmeiras venceu de 1-0, foi um joguinho bem mais ou menos também. Pra quem assistiu, ouviu a gente na rádio, eu tinha comentado que o jogo da TV ia ser Palmeiras e Santos. Mas, pelo visto, acabou sendo São Paulo Sport, né? Passou na TV aberta. É, eu disse que ia ser. Disse que ia ser São Paulo. É, o nosso programa na prancheta é toda terça-feira, às 5 da tarde, na Rádio Mega Brasil Online. E na quarta-feira repete às 11 horas da manhã. 10 horas da manhã. Tivemos aqui o meu resultado, né? Fluminense e Vasco. Eu falei que o Vasco o Fluminense era freguês do Vasco. Nos últimos 5 jogos do Vasco, o Vasco venceu 2. E os dois foram contra o Flamengo. Flamengo contra o Fluminense, exatamente. Né? Os clássicos. Ah, é o Campeonato Carioca, né? Então, o Fluminense acabou perdendo a chance de assumir a liderança. Continua, estacionou nos 27 pontos. Então, tá muito complicado, né? E aí tivemos aqui o Figueirense e Coritiba. 0-0, não tem nada demais para se falar. Né? São Paulo e Sport. Acabou sendo 2-0 e o São Paulo acabou tendo dois jogadores expulsos, que eram dois jogadores que não queriam nada com nada, né? É, não, eu acho que o Ganso é reforço, né? O Ganso é reforço para a próxima rodada, finalmente pode ser que o Osório consiga enxergar nesse momento que o Ganso não pode ser titular desse time jogando o futebol que ele está jogando. Aliás, não jogando futebol nenhum. Surgiu um boato que o Orlando City ia querer o São Paulo. O Ganso. Não sei se é verdade. Teoricamente, o São Paulo fez uma oferta para o Corinthians também, mas isso é só boato. De o Ganso ir para o Corinthians e o Pato já fica em definitivo. Eu não acho que vai ser reforço para o São Paulo. Eu não acho nem para o Corinthians. Eu acho que ia ser então, outra troca esdrúxula. O Sport merecidamente acabou vencendo o venceu, jogo. Venceu, apesar de... Teve um pênalti que o juiz se embaranou. Foi um para cada lado. Porque teve um lance que o Pato não estava impedido e ele sofreu o pênalti logo em seguida e o juiz deu impedimento. E teve aquele lance também que o... Enfim, teve aquele gol que o Pato perdeu, ele recebeu um passe. O goleiro acabou defendendo, enfim. Aí tivemos Cruzeiro e Avaí 1-1, o Avaí empatou no finalzinho, foi que nem o jogo contra o São Paulo. O Avaí empatou 1-1 e tirou os 2 pontos do Cruzeiro, realmente vão fazer falta lá na frente. Cruzeiro estacionou de novo, né? Perdeu, ganhou, empatou. O Cruzeiro também tá nesse limbo, né? Tá no meio da tabela ali. Vai em volta aí. Exatamente. E o último jogo, Joinville e Ponte Preta 1-1. Joinville tava ganhando também até o finalzinho. E a Ponte Preta, empatou e o Joinville, grande candidato ao rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Na nossa caixa de Pandora que a gente fez na rádio, a gente ainda tem 2 times, né? Nós dois acertamos o Atlético Mineiro, Acertamos o Atlético Mineiro, mas Joinville e Vasco já tá na... Já estão lá embaixo, né? Com certeza. Ficar, Curitiba também. E Flamengo também é um grande candidato, apesar de dar uma respirada nessa rodada. O Flamengo é um grande candidato também ao acesso para a Série B, né? Então, muitos times aí disputando esse acesso, né? É impressionante, está bem disputado. Mas isso prova que o campeonato está nivelado por baixo. É, exatamente. Então, assista a seguir, né? O pessoal está pedindo aqui para eu comentar, para vocês assistirem a seguir o A Gente Que Fala, é isso? A Gente Que Fala é o programa que vai começar agora na OTV, todos os dias ao meio-dia. Então, a seguir, vão assistir ele. Sérgio Bertarelli, estamos terminando aqui o nosso... Um abraço, pessoal. Até semana estamos que vem. Terminando o nosso programa. Foi nossa estreia hoje. Eu gostaria de deixar um abraço para todos os internautas que nos acompanharam aqui,
Com certeza, semana que vem estaremos aqui com muito mais novidade, a decisão de quem serão os finalistas da Libertadores aí. Já vamos ter isso. Exatamente. E também, provavelmente, o pessoal Copa do Brasil, exatamente. E também mais uma rodada aí do Campeonato Brasileiro. Enfim, as novidades dos esportes a gente vai passar semana que vem. Então estaremos aqui todas as segundas-feiras, a partir das 11 horas da manhã. Então deixar um abraço para todos. Até semana que vem. Sérgio Bertarelli. Até semana que vem.